Sejam bem-vindos! Estamos juntos para mais uma manhã de reflexões. E hoje nós vamos refletir com base num pequeno trecho que foi retirado do livro As Dores da Alma, no capítulo intitulado Irresponsabilidade. É de autoria de Francisco do Espírito Santo Neto, ditado pelo Espírito Hamede. Hamede nos diz assim: somos nós mesmos que fazemos os nossos caminhos e depois os denominamos de fatalidade. O indivíduo que não aceita a responsabilidade por seus atos e que constantemente cria álibis e recorre a dissimulações culpando os outros é denominado imaturo. Amigos, somos nós que fabricamos as fibras que confeccionarão a textura da nossa existência. A nossa maneira de pensar, de agir, as nossas escolhas é que vão construir as nossas experiências, através da lei de atração. Hamede nos diz que as nossas atitudes são como grãos de areia e que, repetindo-as com certa regularidade, nós criamos pequenos montes. Tudo se inicia com diminutos grãos de areia. Inicialmente formam uma colina, logo depois um morro, e com constante repetição dessas mesmas atitudes, erguem-se enormes montanhas e, finalmente, uma cordilheira. Então, meus amigos, fiquemos atentos aos primeiros pensamentos que brotam em nossas mentes e que vão ao longo do dia se repetindo, tomando força, gerando sentimentos, emoções, influenciando as nossas ações. Vamos nos lembrar sempre, o nosso modo de pensar vai atrair as nossas experiências. Somos responsáveis por tudo que experimentamos em nós mesmos. E somos responsáveis pela maneira como nos relacionamos com o outro. Meus amigos, somos nós que criamos a nossa própria realidade. Então, vigiemos, oremos, para que possamos qualificar as nossas escolhas e transformar positivamente a realidade que nos cerca. Que Jesus abençoe a nossa semana, nos fornecendo oportunidades de estudo, de trabalho e de serviço no bem. Gratidão, amigo.